Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês por mais um dia aqui no canal, tá? Bom pessoal, preste atenção, o nosso tema é: essa pessoa vai voltar para sua vida? Vamos ver se essa pessoa vai voltar para sua vida, tá? Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá, tá? Vamos ver se essa pessoa vai voltar para sua vida. Preste atenção, pessoal. Opção 1, nanã. Opção 2, iansã. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, mãe Oxum. Opção 4, mãe Iemanjá. Para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. É alguém que você está conhecendo, alguém que você já conhece e quer saber se ela vai voltar para a sua vida e se demora. Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que tem feito do nosso canal esse grande sucesso, pessoal. Muito obrigado a todos vocês, tá? Quero lembrar vocês que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, adapte a sua situação, tá? Ou faça uma consulta particular. O WhatsApp está na tela do vídeo, também na descrição do vídeo. Participe da promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico, tá bom? Gratidão a todos vocês, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, obrigado por mais um dia. Opção 1, nanã. Opção 2, iansã, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, mãe Oxum. Opção 4, mãe Iemanjá, para quem nunca teve. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir. Vamos com a mãe nanã. Se essa pessoa volta para sua vida e se demora. Você está no nosso canal Enigma do Oriente. E eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês que aqui estão. Tá bom, pessoal? Mentaliza, mentaliza a sua situação. Traz para cá a sua energia. Salve vovó nanã, salve mãe nanã. Se essa pessoa volta para sua vida aqui do número 1, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Meus queridos amigos, vamos ver se essa pessoa volta. Para quem escolheu a opção número 1, essa pessoa volta sim, tá? Vai te mandar uma mensagem, vai se comunicar com você. Por quê? Porque essa pessoa aqui, ela pode sim estar com alguém, tá? Pra você que já teve relacionamento com essa pessoa, opção 1, tá? Ela pode estar com alguém, pode ser casada, pode estar se envolvendo com alguém, pode sim. Mas ela não quer saber dessa pessoa, gente. Ela lembra de você, tá? Ela tem várias opções, ou tem alguém, mas ela quer saber de você porque existe um amor por você já. E esse amor que ela sente por você, que vai fazer essa pessoa vir até você. Essa pessoa aqui, quando pensa em você, gente, ela pensa com uma energia de amor, tá? Ela é uma pessoa que ela está vivendo uma vida de mentira longe de você. Por isso que ela já planeja vir atrás de você sim. Tem compreensão das coisas. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, perfeito, beleza. Ela volta sim para você, não vai... Demora um pouquinho só. Na carta da árvore fala um pouquinho de demora, mas volta porque tem amor. Ela já pensa nisso, ela não consegue esquecer você, ela quer ter uma estabilidade, ela lembra do relacionamento de vocês e esse lembrar que traz para ela a vontade de estar com você novamente. E isso sim ela vai fazer. Aguarde notícias dessa pessoa, é uma pessoa que tem desejo por você, é uma pessoa que vai te fazer algum tipo de convite, tá? Demora um pouquinho, como eu estou falando, mas vai fazer. Por quê? Porque tem sentimentos, porque essa pessoa quando pensa em você, ela pensa com amor, pensa com vontade de renovação. Essa pessoa entende que precisa saber se você sente a mesma coisa por ela, se você gostaria de ter uma reconciliação com ela. Por isso que vai haver essa oportunidade de vocês sim conversarem, para você transmitir o que você sente para essa pessoa. Aí depois disso vem uma nova etapa na história de vocês. Voltar para você, essa pessoa vai voltar. Existe desejo, demora mais um pouquinho. Mas aqui, ó, está nos seus caminhos. Está nos seus caminhos, está no seu caminho para trazer estabilidade. Essa pessoa vem ofertando estabilidade. Ela não perdeu o fogo nem a paixão por você e quer uma reconciliação com você. Essa pessoa, ela tem desejo, sim, de ter uma oportunidade. A primeira oportunidade que ela tiver, ela vai demonstrar para você o que ela quer. É o recado da Nanã para você. Que recado maravilhoso, hein? Bem forte, não foi? Ô, Nanã, parabéns para a senhora, hein? Bom, deixe nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. E vamos ver, peça a Nanã que traga para você. Faça 7 pedidos para a mãe Nanã. Peça com fé que você terá respostas, hein? É, canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Desde já eu agradeço a todos. Se não combinou com você, assista o outro montinho. Ou participe da promoção das 5 perguntas. O WhatsApp está na descrição do vídeo, tá bom? Vamos para a opção número 2, da Mãe Yansan. Essa aqui eu amo, gente. Essa aqui, na verdade, eu amo todas, mas a Yansan e a Oxum, eu tenho uma ligação muito forte. Mas eu amo todos. Vamos com a nossa mãe Yansan? Vamos saber se essa pessoa volta para sua vida e se demora? Mentaliza. Mentaliza essa pessoa. Lembrando que a opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano. Canal Enigma do Oriente, Igor Silva falando aqui, hein? Quero mandar alô para todos os amigos tarólogos, todos os canais que trazem para você felicidade, oportunidade, tragam acalanto. Nosso trabalho é um trabalho maravilhoso, tá bom? Por isso que eu agradeço a todos os canais aí. Inclusive o da Bruna, Dom Cigano, o canal da Ilumina, o canal da Zelda, o canal do Cigano Ramires, do Iago. Ô, Iago, aquele abraço! Do meu amigo William Girassol, pessoa que eu amo de paixão. Carlinho Vidente. São pessoas que eu tenho ligações, né, pessoal? São pessoas que marcaram também a minha história. E estamos aí, no objetivo para agradar a todos. Aquele rapaz também, cartas da Dona Maria Padilha. Muita gente boa aí. E os outros que eu não falei também, porque são muitos canais bons aí, então não dá para falar de todo mundo, né? Mas tem muito canal bom por aí. Tem canais. Florescer Tarô também, um trabalho sensacional. Vamos com a mãe Yansan aqui, se essa pessoa volta para sua vida e se demora. Aqui é um sim absoluto, tá? Essa pessoa volta sim. É uma pessoa que quando pensa em você, ela vibra uma energia de recomeço. Vai demorar um pouquinho, mas vai haver um momento de colheita sim. É uma pessoa que ela pretende trabalhar duro para voltar para o seu caminho, se dedicar. Existe um pequeno obstáculo aqui, para quem pede em você no momento. Existe... Houve mentira, houve alguma coisa que trouxe realmente uma confusão. Pode ter sido traição, adapte sua situação, mas também tem uma energia de arrependimento aqui, entendeu? Se a pessoa se arrepende de alguma coisa que fez com você, pensa demais nisso, tem amor por você, tem um sentimento de vitória, tem um sentimento de estar juntos, tem um sentimento de muito desejo. Essa pessoa aqui vai trazer algum tipo de notícia favorável, vai retribuir o sentimento que você tem por ela. Que você que está escolhendo essa opção também aqui, a número 2, você ainda tem amor por essa pessoa. E essa pessoa também te ama e vem sim falar com você, porque existe amor, como eu falei, demora um pouquinho, mas vai te mandar mensagem sim e haverá uma reestrutura aí. Vem uma surpresa muito grande. Amanhã Sam fala que vai chegar o momento de vocês terem uma conversa, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela quer saber tudo de você, é uma pessoa que não consegue te esquecer, tem o conhecimento que errou com você e quer sim colocar as coisas no lugar, quer agir com honestidade, quer conversar com você para se esclarecer, porque tem sentimentos por você ainda que já viveu uma história com essa pessoa, tá? Lembrando a vocês também que a Mãe Yansan pediu para trazer uma mensagem, eu vou trazer aqui a energia da Mãe Yansan, lógico, né? Acredite, gente, tem muita gente que escolheu essa opção aqui que são pessoas que não têm tanta fé, né? são pessoas que duvidam muito ou são muito negativas. O conselho que eu posso te dar para quem escolheu o número 2 é: acredite mais em você, seja mais objetivo ou objetiva e tenha mais fé. Acredite mais, seja positivo. A palavra para quem escolheu a opção número 2 da Iansã é positividade. Até porque a mãe Iansã, ela muda tudo no instalar de dedo, tá? Coloque o seu nome na corrente de oração para que a mãe Iansã abençoe você, abençoe sua vida e realize tudo que é seu por merecimento. Salve minha mãe Iansã, saravá, a força da senhora. Bom, pessoal, lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Participe da nossa promoção das 5 perguntas, tá bom? O WhatsApp está na descrição do vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos também, principalmente na área amorosa. Vamos com a nossa querida e poderosa Mãe Oxum, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Vamos ver se essa pessoa vai voltar para sua vida e se demora. Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais esse dia maravilhoso em nossas vidas. Salve Mãe Oxum. Coloque o seu nome na corrente de oração para Mãe Oxum abençoar cada um de vocês, tá bom? Coloque o nome das pessoas que você gosta e coloque seus pedidos. Viva a Mãe Oxum. Mentaliza aí a Mãe Oxum, por favor. Vamos ver a Mãe Oxum. Se essa pessoa volta para sua vida, pessoal, e se demora. Para vocês que escolheram a opção aqui da Mãe Oxum, poderosa Mãe Oxum, ela manda te dizer o seguinte, pessoal. Aqui haverá um novo ciclo. Terminou? Terminou. Mas a Mãe Oxum fala para você que haverá o início de um novo ciclo, onde haverá uma mudança favorável para você. Aqui sai uma energia que você está no caminho certo. Seja lá o que você quer, você vai ter vitórias. A Mãe Oxum manda te falar isso. Se você quer que a pessoa volte, a pessoa vai voltar. É o que você quer que vai acontecer. Essa pessoa tem muita saudade de você, tá? A pessoa pensa em você, tem sentimentos, tem saudades. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer renovar assim, as coisas com você. É uma pessoa que tem esperança disso ainda. Essa pessoa aqui, ela volta com leveza, com alegria, demora um pouco sim, mas vem sim de uma forma melhor. Ela saiu de um jeito e volta totalmente diferente, volta realmente vibrando uma energia muito melhor do que aquela que ela saiu. É como se ela se transformasse numa outra pessoa. Existem sentimentos aqui, são sentimentos fortes. Essa pessoa, ela deseja trazer uma estabilidade para você, deseja demonstrar mais, tá? O que ela sente, e ela entende que vai viver bons momentos com você ainda. Vem aí o momento de uma conversa que vai esclarecer muitas coisas, e com isso vem uma harmonia. Depois dessa conversa, as coisas tendem a melhorar muito. Eu vejo alegrias, eu vejo felicidade, eu vejo realmente as coisas com mais clareza, e com isso eu vejo você celebrando muito, você muito feliz, uma sorte grande vibrando na sua vida, e com isso trazendo uma nova oportunidade, um reinício na relação de vocês. Ou seja, eu vejo um relacionamento sério na sua vida após, sim, vocês esclarecerem fatos que ocorreram no caminho de vocês. Então, a Mãe Oxum fala que essa pessoa, preste atenção, ela volta para a sua vida. Você nunca teve nada com ela, mas você teve uma amizade, você teve quase um relacionamento, vocês teve... ou vocês chegaram a ficar com essa pessoa, não foi nada sério, mas ficaram, mas houve-se uma energia de uma reaproximação. Aqui vai ter um relacionamento, tá? Adapte sua situação. Para quem nunca teve nada, haverá um relacionamento. Essa pessoa não soube aproveitar o momento com você e vai sim agora valorizar. Ela vai ter uma nova oportunidade com você de fazer sim um relacionamento de amizade virar um relacionamento de amor, tá? Para quem chegou a dar uns beijinhos, alguma coisa, essa pessoa não levou isso para frente, agora ela vai levar isso para frente. Vem um novo ciclo aí onde você vai ter vitória. O que você quer, você vai ter com essa pessoa. Adapte a sua situação. Teve gente aqui que já deu um beijinho nessa pessoa, já deu uma ficada, tá? Aqui foi uma exceção que foi aberta aqui. e você teve uma ficada. E para quem nunca ficou, você vai ficar assim. Porque essa pessoa está vendo as coisas tudo diferente agora e vai sim demonstrar mais sentimentos. Demora um pouquinho, por quê? Essa pessoa é um pouco lenta, tá? Adapte sua situação. Mas vem vitória sim. Essa pessoa vai agir com cautela, mas vem relacionamento sério para quem escolheu a opção 3 da Mãe Oxum, ok? Coloque seu nome nos comentários, participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na descrição do vídeo. Viva a minha Mãe Oxum. Que a Mãe Oxum abençoe a todos que estão vendo esse vídeo. Vamos para a opção 4, Mãe Ansan. Se essa pessoa volta para a sua vida e se demora. Lembrando que a opção 4 é para quem nunca teve nada sério. Relacionamento sério com essa pessoa. É alguém do seu passado, alguém novo que você quer ficar, ou alguém que você já deu uma ficadinha, mas não foi nada sério. Vamos ver com a Mãe Iemanjá se essa pessoa volta para sua vida. Se agora vai rolar alguma coisa a mais, né, pessoal? Viva Mãe Iemanjá, adoiar suas forças. Mentalize a pessoa, por favor. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver se essa pessoa volta para sua vida e se agora rola. Bom, a Mãe Iemanjá traz para você o seguinte. Essa pessoa aqui, gente, sente saudade de você, sente vontade de estar com você. Essa pessoa pensa assim em você e tem sentimentos por você. Já está nascendo um sentimento forte aí. Ela já pensa em ter um envolvimento. É uma pessoa que pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento. Essa pessoa aqui, ela vai te trazer uma notícia fresquinha que vai te trazer alegrias. Ou ela vai te falar que está se separando de alguém, que já se separou ou que sentiu sua falta. Ela deseja sim ter você. Tanto que ela vai te provocar, ela vai se insinuar para você, entendeu? Ela vai te falar de alguma decisão que ela tomou. É uma decisão forte que ela está determinada a fazer ou já fez para poder te surpreender. Vem surpresas aí. Essa pessoa vai tomar uma posição e vai sim colocar uma coisa que ela está planejando em andamento. Tem sentimentos? Haverá envolvimento sim para você. Ela volta para os seus caminhos, não demora, vem uma estabilidade. Para muitos aí vem um relacionamento aí com essa pessoa sim. Vejo as coisas se transformando e vejo vitórias entre você e essa pessoa. Ou seja, para você que nunca teve nada com essa pessoa aqui do Montinho 4, você vai ter. Pode se preparar, que essa pessoa vai querer um envolvimento com você. Você que já deu uma ficadinha com essa pessoa quer repetir e vai ter relacionamento. Coloque o seu nome nos comentários, que a Mãe Iemanjá possa te abençoar. Participe da nossa corrente de oração, aonde realmente você vai ter o seu objetivo alcançado, porque eu acredito na força da Rainha do Mar. E você acredita? Se não combinou com a sua realidade, participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas. Por um valor simbólico, nosso WhatsApp é o 2199-703-7548 ou esse que está na descrição do vídeo. Gratidão a todos vocês. Enigma do Oriente.